Mais uma reação do seu canal, meu canal, esse canal, Dislexio. E hoje é do WLO, Devoradora de Céus, Shumatsu no Mokey, do Lupo. Então vamos lá, 3, 1, play. Você só tá me escutando no YouTube. Ó, as músicas já estão Bateu uma disponíveis saudade em todas nessa as intro aí. plataformas digitais. O link tá na descrição, corre lá. Bateu uma saudade nessa intro. Vou ter que admitir. WLO. Mano, foi muito bom ele ter sido o primeiro humano, velho. Foi muito foda. Mano, a luta dele contra o Thor, velho, foi muito foda, velho. Mas bora concordar, né? É um exagero o tamanho do Mjolnir do Thor. É um puto exagero. Pra que o martelão daquele tamanho, velho? Caraca, velho, olha isso, velho. Muito foda, velho. Muito foda, velho. O WL já tá arrasando, velho. Caraca, velho. Caraca, velho. Muito foda, o WLO arrasou, velho. Caraca, velho, muito foda. O WLO arrasou nesse rap, porque ficou muito foda de escutar, velho. A primeira luta do Lubu e o Thor, eu gostei muito, né? Ficou muito foda, velho. Então, esse é o vídeo. Espero que tenha gostado. Deixa o like, se inscreva na parte do vídeo, que ativa o sininho e todas as notificações. Fui!